entrar num pré, que é Fishman também, e aí do pré que entra no outro. Aqui é o pré, aqui é o... Aqui é o Fishman, que é o captador, ele entra num pré, e do pré ele sai e entra. Assim, manda um abraço, William. Um abraço pro William. Valeu, obrigado.